E aí, seus tapa na cara com responsabilidade, tranquilo? De boa! Meu nome é Leonardo Constantino. E eu sou o Felipe Rodrigues. E nós dois estamos aqui para explicar para vocês o projeto Palmeiras News. Que consiste em quê, meu amigo? Nós estamos com um novo projeto de trazer as novidades do Palmeiras para todos os palmeirenses. Isso o canal já faz, entendeu? A gente tá aqui pra fazer mas estamos aqui pra fazer diferente. Estamos aqui pra fazer o quê? Nós estamos aqui pra fazer entretenimento. Nós dois estamos responsáveis pela parte do entretenimento em geral. Nós fazemos o quê? Nós estamos com programações pra ir ao estádio, nós estamos com programações pra fazer desafio, nós estamos com programações pra fazer, sei lá, qualquer coisa que vocês quiserem que a gente faça. É só vocês ir mandando as sugestões que nós estaremos aqui para atender. Isso mesmo, tá aqui, ó, em algum lugar do vídeo aqui, Palmeiras News, segue lá no Instagram, segue lá no canal também. O Instagram, a nossa box vai estar aberta pra vocês mandarem mensagem. A gente vai responder todo mundo mesmo. Mais que seja difícil, mas a gente vai. É. Porque eu tô dedicado, entendeu? Eu tô dedicado. Vamos tentar, né? A gente vai responder todo mundo. Então, mano, se você tá vendo esse vídeo, você gosta do canal, já acompanhava as notícias aqui, agora a gente vai ter um outro tipo de conteúdo também. Ah, mas vocês vão parar com as notícias? Não, não vamos parar com as notícias. O que a gente vai fazer é complementar. Além das notícias, a gente vai trazer, por exemplo, um dia de estágio, onde a gente vai no jogo e tal, vamos entrevistar a galera lá. A gente quer trazer mais a galera pro nosso canal também. A gente quer mostrar vocês, a gente quer mostrar a torcida, a gente quer mostrar tudo. Então a gente precisa da ajuda de vocês. A nossa box lá do Insta tá aberta. Então mandem lá suas sugestões que eu vou responder todas. Eu, o Felipe e o nosso chefinho lá da Bahia. Ronaldo Miller. A gente não se conhece, é uma curiosidade. A gente não conhece ele. Ele só é nosso chefe mesmo. Nosso Ele é o dono dessa bagaça. Ele é o dono dessa bagaça toda aqui, entendeu? Abração aí pro Ronaldo também, que deu essa oportunidade pra gente poder entrar aqui, pra gente poder também... pra fazer uma coisa nova, pra gente poder inovar o canal com a ajuda de vocês também. Então, mano, é isso. Manda lá no nosso Instagram, manda lá na box, manda no Face. E aí, Léo, meu nome é tal, tal, tal. Fala o seu nome, fala de qual cidade você é. A gente bate um papo lá e tudo mais. Vai ser da hora pra caramba, entendeu? Dá uma sugestão lá e a gente responde todo mundo. Sim, fiquem espertos nos stories, vocês podem responder por lá também, que nós estaremos. Verdade. Agora a gente vai aparecer bem mais. A gente já tava trabalhando nos bastidores. Já faz uma semana que a gente tá nos bastidores. Estamos no canal. No Instagram, com o Facebook. Isso aí. Reativamos o Facebook, né? Reativamos o Facebook. Isso mesmo. No YouTube nós continuamos. Estamos em processo de melhoria, de qualidade. A gente tá fazendo algumas coisas legais. Então, em breve, nós teremos alguns desafios, como o Léo já falou. A gente vai pro estádio mostrar como é a torcida ali de perto, não só da câmera da TV, a gente vai mostrar como é o dia a dia de um palmeirense torcedor lá dentro do estádio, a emoção. A gente vai tentar transmitir isso para vocês também. É isso aí. E se vocês estão junto com a gente aí, já deixa o like, já deixa o comentário. Mas isso que eu falei, mano. Manda as mensagens lá pra nós. Porque a gente vai estar lá no Instagram. Se inscreve no canal também, é muito importante que vocês se inscrevam. Tá aqui, desse canto aqui. E ativem o sininho também. Por quê? Porque o canal, ele é de notícias, principalmente de notícias. Por isso, Palmeiras News. Então, o canal de notícias. Então, quando você ativa o sininho, você fica por dentro das últimas coisas que estão acontecendo no Palmeiras, com os jogadores, com a comissão técnica, com todo mundo, até com os gandula que demora pra botar as bolas lá. Ah, pelo amor de Deus, o que, que é aquela zumbi? Vamos entrar nessa polêmica, não. Então, deixa é o seguinte, para os próximos vídeos. Isso. Vocês mandem sugestões. A gente vai ter o Responde, então a gente vai ler os comentários, a gente vai ter o React, que é a gente assistindo o jogo e vocês vendo as nossas reações. Tem várias ideias. Tem muito projeto. Tem muita coisa legal vindo aí mesmo. A gente precisa da ajuda de vocês que já curtem o canal, que já acompanham, pra gente poder deixar ainda melhor isso aqui. Beleza? Fechou? Tamo junto? Manda lá no nosso direct que a gente vai responder todo mundo. Tamo direto nos stories agora também, a gente vai aparecer mais lá, falando de jogo, falando de últimas notícias. O Felipe é o nosso editor, junto com o Ronaldo, nosso chefinho lá da Bahia. Bom. E eu só vou ficar aqui aparecendo. É isso, galera. É, apresentador, co-apresentador e... o Ronaldo. E o Ronaldo que é o nosso chefe de tudo, gente. Sem ele não aconteceria nada, não. Valeu mesmo, Ronaldão. Tamo junto, mano. Valeu, mano. É isso aí, meu povo. Valeu, tamo junto.